Bom dia a todos, aos colegas, senhor presidente, à rádio e TV Assembleia, todos que estão nos acompanhando pelas nossas redes sociais. Agora há pouco vim, acompanhei o discurso do deputado César Pires e acompanhei agora o discurso do deputado Wellington e quero deixar claro. Falei. A gente tem acompanhado essa luta que não se torna uma luta de hoje. São todos os dias nós estamos usando a tribuna para que chame atenção e para que, principalmente, seja resolvido esse problema que tem atormentado a vida dos baixadeiros. São milhares e milhares de pessoas que estão presas, isoladas em uma região, sem o seu direito de ir e vir. Então, aonde está, nesse momento, o direito das pessoas? Aonde está a celeridade, a preocupação do governo do Estado em se resolver essa situação que não é de hoje? Deputado Wellington, não se admire quando a MOB chega para você e não passa informações, porque a MOB já não passa informações desde quando foi lançado o edital da licitação. Como eu disse na última vez que estive aqui na tribuna falando do ferro durante a audiência, era para ter suspenso a licitação desde o momento onde a empresa CELT não apresentou documentos necessários. Ela apresentou duas embarcações para concorrer aos dois lotes, o que deveria ter sido desclassificada. Porém, o órgão estadual pediu que ela declinasse um lote e ficasse com o outro. E o senhor Celso Henrique não soube explicar o porquê disso. Como que uma pessoa assume um cargo e não sabe, não tem convicção, vem para uma audiência e vem despreparado, sem nenhum argumento para justificar o caos que se encontra no ferry? A Marinha, quero aqui saudar e agradecer ao capitão Januário, que tem feito um excelente trabalho, que tem realmente se empenhado e colocado a responsabilidade mesmo, fazendo ser juiz da Marinha, e não liberar essa embarcação para fazer a travessia. Embarcação essa que, por nota, já foi proibida, que não tem condição de pegar ali a região do Buqueirão, onde todo mundo sabe o que acontece nessa travessia. Então, vim de Pinheiro semana passada, rodei dos municípios da Baixada e vi a tristeza, o desespero, a angústia das pessoas cobrando para que esta casa tenha voz. Então, que a gente possa se unir e não envergonhar quem nos colocou aqui dentro. Quem nos deu o mandato foi o povo. E hoje o povo está precisando de voz dentro da Assembleia. O povo está precisando de alguém que segure no braço e que levante essa bandeira, porque isso vai beneficiar a deputada Thaís, o deputado Hélio, o deputado César Pires, vai beneficiar as famílias da Baixada, os pacientes da Baixada, e isso é uma vergonha. Nós já não se perca mais tempo, deputado Hélio, cobrando da MOB, porque pela MOB não vai ter nenhuma informação. Pela MOB, deputado César Pires, não se tem, porque o presidente da MOB hoje não sabe nada o que foi ocorrido ao longo desses últimos 4 anos. Não tem conhecimento, não tem conhecimento. Por isso que não responde, deputado Wellington, ao seu requerimento, porque não tem conhecimento do caso. Eu coloquei várias situações para ele aqui dentro e nenhum ele soube responder. Então, a licitação tem tudo, todas as características para ter sido fraudulenta, fraudada. Não pode não ter explicação, deputado César Pires. Se uma empresa não apresenta os documentos necessários, como é que ela vai participar do processo licitatório logo na abertura do certame? Isso é uma imoralidade, isso é um absurdo. Mas nós não estamos parando. Nós estamos em constante diálogo com a comissão externa do Senado para tentar resolver via Brasília, via governo federal, já que está provado que o Maranhão não tem competência para resolver, nem preocupação e nem boa vontade de se resolver essa situação do ferry. Então, eu estive conversando
com o senador Roberto Rocha, ele está sendo instalada essa comissão externa e dentro de um prazo máximo de 120 dias, mas ele pediu celeridade, tratou da urgência para que seja o mais breve possível, para que possa essa comissão externa chegar ao Maranhão e fazer algo para que a gente possa resolver esse problema. E para encerrar, eu quero apenas falar das demandas que a gente tem aqui para fazer, que é a criação da comissão dos ferribotes, que a gente já pede para que essa comissão seja formalizada, e pedir aos deputados, encarecidamente, que assinem a CPI dos ferres. Assine a CPI dos ferres. Vamos dar voz, vamos dar direito, vamos fazer a igualdade dos baixadeiros. Por favor, se sensibilizem, tenham empatia. Vamos assinar a CPI do ferre. Precisa ser investigado. Precisa ser investigado e nós não vamos parar por aqui. E aqui eu peço, humildemente, que o presidente desta casa, o deputado Otelino Neto, que tem a sua mulher natural da cidade de Pinheiro, baixadeiro, que tem vários prefeitos aliados na região da Baixada, que ele se manifeste, que ele tome providência, porque é uma força maior da Assembleia Legislativa, e que ele possa abraçar essa causa junto de todos nós. Deputado Otelino, presidente, nos ajude nessa causa, nos ajude nessa luta, nos ajude no povo que está abraçando você também na Baixada Maranhense. São várias cidades que estão levantando a sua bandeira, lhe dando apoio, então venha junto conosco, levante essa bandeira, porque você será muito mais querido e abraçado na região da Baixada. Muito obrigada.